Olá a todos e bem-vindos ao Dash Debate. Eu sou Rodrigo Digital e o objetivo desse programa é trazer para vocês as principais personalidades que estão envolvidas em blockchain e criptomoedas no Brasil e no mundo. Sempre conversas super inteligentes aqui no nosso canal Dash Dinheiro Digital. Não se esqueça de se inscrever no YouTube agora clicando no sininho e também no botão de se inscrever. Deixe seu comentário no vídeo com a opção de quais programas você gostaria de estar assistindo aqui. E é claro, também estamos presentes no Twitter, Facebook e no Instagram. Bem-vindos ao Dash Debate. É isso aí, galera, bem-vindos ao debate descentralizado, mais uma vez aqui trazendo os CEOs ou as pessoas também responsáveis pelas maiores exchanges de criptomoedas no Brasil. Hoje aqui presente no nosso debate descentralizado, nós temos o Diego Velasquez, ele que é o CEO da Ijuno, o José Arthur, CEO da Coinnext, a Raquel Vaz, que é diretora de marketing e desenvolvimento de negócios da Coinbase, o Leonardo Cavalcante, que é o diretor de vendas da BitBlue, e o Luiz Calado, que é economista, professor do mestrado na Fundação Getúlio Vargas sobre criptoeconomia e também o CEO da Brasilex. Muito bem-vindo a todos. Eu estou aqui com algumas perguntas que eu já tinha do outro debate e também com perguntas novas que a comunidade que faz parte dos grupos do Dash Digital sempre manda, que eu deixei essa semana e agora, o que você perguntaria para um CEO. Então vou começar com a pergunta básica, comecei no outro debate também, né? O quanto difícil hoje é montar um negócio de criptomoedas no Brasil, entendendo também as dificuldades de normalmente você montar, ser um empreendedor e montar um negócio já no Brasil é complicado, e agora com as famosas criptomoedas. Vamos começar com o Diego Velasquez da Ijuno. Tudo bem? Eu vejo como um dos maiores desafios é você estar num mercado que não é regulado, que você ainda não tem muito know-how por onde seguir a rumo da regulamentação. Aí você enfrenta aqueles problemas com o banco, os bancos fechando as contas de corretoras, mas assim como um banco fecha, o outro abre, sempre tem uma oportunidade. Então, eu vejo como maior desafio essa regulamentação e você ensinar as pessoas, ainda mais no Brasil, que o consumo de criptomoedas é muito baixo, você educar e ensinar as pessoas do que se trata, por ser algo que elas têm um pouco de medo ou de receio. Muito bacana. Raquel Vaz, da Coinbase. Olha, a própria pergunta já veio com a resposta, que é difícil abrir qualquer negócio no Brasil, né? E concordo com o Diego, a gente realmente tem a questão de que um mercado desregulado, sem uma regulamentação, ele realmente é mais difícil, traz uma série de desafios para a gente, o não histórico, o ainda sem modelos para ser seguido. Eu acredito que essas são, de fato, as maiores dificuldades, né? Montar e o medo que as pessoas têm de criptomoedas. Acho que esse é um ponto também importante, que é um desafio mais, né? As pessoas entenderem que tem muita criptomoeda muito boa, que tem o universo inteiro aí, uma revolução acontecendo que as pessoas ainda temem, né? Ainda é algo desconhecido. Muito legal. A José Arthur, da Coinnext. Olá, Rodrigo. Olá a todos. Prazer participar aqui do seu programa, Rodrigo. Bom, eu acho que o principal desafio que mais tira o sono, acho, de qualquer pessoa que entra num negócio de criptomoedas, envolvendo ativos, envolvendo, enfim, recursos de terceiros, é a questão da segurança, né? Então, esse é um cuidado muito grande que tem que ser tomado e levado em consideração. E claro, né, a gente está realmente num ambiente onde existe muita desinformação, e vencer essa desinformação é sem dúvida um desafio. Então, tanto do ponto de vista de mercados mais tradicionais, quanto do ponto de vista de regulamentação, enfim, autoridades, instituições públicas, também desinformação do mercado de maneira geral. Então, existe até um certo preconceito, né, quando você vai falar que, pô, sou CEO de uma exchange de criptomoedas, né? Parece que você está envolvido com alguma coisa ilícita, né? Muito pelo contrário.
Então, acho que vencer um pouco essas barreiras, claro, tem que explicar, acho que foi bem discutido no último debate, mas eu diria que segurança, desinformação da sociedade de maneira geral e a questão, né, de bancos é sem dúvida, um dos principais desafios. Bacana. Vamos a Leonardo Cavalcante, da BitBlue. Boa noite aí, pessoal. Rodrigo, obrigado aí pelo convite. É um prazer estar falando e conhecendo todo mundo aí. E eu acho que o pessoal listou bem, né? A gente sempre fala do risco Brasil, que é para qualquer negócio, mercado de criptomoedas, de informação. Zé Arthur citou aí a parte da segurança. E eu dividiria muito o mercado em duas grandes levas, né? Duas turmas. Teve aquela galera que entrou bem no início ali, até vi outro debate, que tinha o pessoal Rossello lá falando que é uma galera que tem uma pegada mais libertária, uma pegada menos que o IC, menos... Pô, a gente não precisa estar tão preocupado com o que banco, o que é que regulador está falando, a gente tem que criar nosso próprio desenvolvimento. E tem uma segunda leva, que eu acho que a BitBlue também faz um pouco dela, que já é um spin-off de uma coisa que já estava querendo conversar um pouco mais com o tradicional e ver como é que isso aí ia se comportar, porque a gente sabe que até 2018 já começou forte, em 2019 essa questão de regulação, essa questão de legislação vai ser uma coisa muito forte, não só no mundo, mas no Brasil também. Então, saber se posicionar diante desse cenário que é de incerteza também vai ser muito importante para toda exchange que quiser ter sucesso aí no futuro. Então, além do que o pessoal mencionou, acho que essa encruzilhada, né, esse crossroads que todos nós passamos, vai ser um momento de decisão bem importante para quem quiser ter sucesso aí nesse mercado. Luiz Calado, da Brasilex. Bom, olá, prazer estar com vocês aqui. É bem desafiador falar depois de vocês, né? Acho que o que sobrou é exatamente o desafio da dificuldade dos clientes entenderem a qualidade dos serviços e dos prestadores, né? Então, a barreira de entrada, em que pese algumas limitações foram faladas, ela é baixa. Há concorrentes de baixíssima qualidade, com até procedimentos duvidosos e taxas muito baixas, né? Então, isso gera uma instabilidade muito grande. Alguns desses já fecharam, outros têm vários boatos, né? Então, acho que esse é um grande desafio aí para todo mundo, separar esse joio do trigo, né? Tentando complementar aí os colegas. Vamos lá, pessoal, vamos aqui em relação às dificuldades de montar um negócio no Brasil. É difícil, uma exchange de criptomoedas sem você ter uma afirmação do governo de ser legal ou ilegal, como há um tempo atrás nós tivemos aí um deputado que queria que as criptomoedas fossem mudado para o âmbito de serem proibidas, né, e serem ilegais no país, né? Qual a... deixa eu ver aqui a minha pergunta que eu tenho, inclusive, do pessoal dos nossos grupos, né? Se os reguladores do governo brasileiro impusessem regras muito rígidas e proibitivas para os negócios com criptomoedas, o que acontece com as exchanges? É viável uma exchange começar a operar no exterior? Ou alguns de vocês, na verdade, já vieram do exterior, como é a Coinbase, né? O que o país estaria perdendo em não abraçar o ramo das criptomoedas como futuro do sistema financeiro hoje? Vamos começar com o Leonardo Cavalcante, da BitBlue. Bom, eu acho que esse movimento regulatório foi uma coisa que a gente foi vendo crescendo, principalmente quando a gente teve o boom, né, do mercado de criptomoedas em 2017, meio que gerou essa atenção, né, do nosso governo, que antes, enfim, não estava nem enxergando. Apesar do mercado brasileiro ser muito pequeno relativamente ao restante do mundo, acabou que essa atenção descambou em uma série de atividades, não só legislativa, mas também do ponto de vista fiscalizatório, né? A gente teve um projeto de lei que, inclusive, eu acompanhei o trabalho de Luiz Calado lá com a AB Cripto, tinha um pessoal da BCB também fazendo uma ação propositiva lá para tentar segurar algumas das consequências mais danosas. E a gente também viu Receita Federal, né, agora com a instrução normativa, querendo que as exchanges também agora declarassem informações relativas à movimentação, informação de clientes, que já também gerou uma grande incerteza. Isso é que gera, daí que vem essa pergunta, e aí, opera no Brasil ou opera no exterior? Eu acredito que o que é uma decisão bem normal sair do Brasil, e os pontos positivos são claros, né? O que o Brasil tem a perder
toda a questão de receita, né, o governo brasileiro tem que enxergar isso, então essa aproximação mercado-governo é muito importante para que o governo perceba que isso acaba por ser prejudicial não só para o mercado, mas também para um contexto social como um todo, do ponto de vista até arrecadatório, mas eu realmente acredito que é uma decisão, às vezes, muito pragmática, até para aqueles que mudam ou quem já começa. A gente aqui opera no Brasil porque a gente é um spin-off de um grupo muito grande do mercado de câmbio brasileiro. A BitBlue é ligada ao grupo BIT, que é uma corretora e grupo de câmbio. Nosso modelo de negócio está atrelado a isso. Mas eu entendo o pessoal do mercado que toma essa decisão, porque o risco Brasil, como a gente já comentou, realmente é muito alto e às vezes não compensa. Luiz Calado, da Brasilex. Bom, tem que ver com muito cuidado você operar numa exchange que não tem base no Brasil, né? É um risco grande. É uma dessas exchanges, até uma das maiores do mundo, quando teve uma manutenção do sistema, o dono até brincou, né? Ah, você quer tirar satisfação comigo? Vem aqui no meu país, que é um país, assim, daqueles minúsculos que você nem sabe localizar no mapa, né? Então, acho que a maior segurança é no Brasil, nós somos brasileiros, precisamos privilegiar as corretoras que estão operando aqui, seja ela nacional ou estrangeira, também não quero fazer nenhuma distinção, mas é importante que a operação tenha por base aqui no Brasil, você tenha todos os contatos aqui no Brasil, né? Acho que isso é fundamental. Bacana. José Arthur, da Coinnext. Eu concordo com o Léo, com o Calado. Acho que virar as costas para qualquer tipo de inovação de tecnologia processo seria realmente o governo mostrando a sua incapacidade perante a sociedade, na medida em que a tecnologia sobressai a tudo isso, né, tudo, qualquer norma. Enfim, tem alguns exemplos como o Uber para não sei se citar, acho que todos que acompanham aqui e participam desse ecossistema sabem disso. Agora, o fato de não existir no Brasil ainda, né, algo tão claro, gera para nós, como exchange, uma insegurança jurídica, isso é inevitável, no sentido de que pode ser, quer dizer, o fato de não ter uma natureza KNAI, por exemplo, específica para o setor, pode no futuro gerar uma ou outra controvérsia do ponto de vista tributário, né, daquilo que deveria ser taxado. Então, enfim, nós, que atua como intermediário, que talvez seja mais coerente do ponto de vista econômico tributário, mas é sempre válido, né, você navegar com uma bússola certa para onde a gente está indo. Então, acho que vai, inevitavelmente, talvez correr para essa direção. Se é bom ou não, o fato é que parece que as autoridades já se alertaram, ou seja, estão entendendo qual é o tamanho, né, desse mercado, a relevância do mercado. Concordo também que, obviamente, né, do ponto de vista de arrecadação, todos, né, o Estado ele tá totalmente atento, isso é óbvio, a gente concordando ou não, mas me parece um fluxo hoje. E claro, essa questão de sair do Brasil, né, seria fantástico. E falando pela Coinnext, o nosso objetivo sempre foi realmente, a gente sabe fazer negócio, a gente vem de uma experiência de outros negócios, então a gente sabe fazer negócio no Brasil, a gente entende a cultura, a gente tem contato que facilita e abre porta, né? E a ideia sempre foi, de fato, prestar um serviço no Brasil. Então, quando a gente fala de prestar um serviço no Brasil e fazendo essa ponte ainda existente entre moeda fiduciária e criptomoeda, enfim, não tem como muito fugir, né, do Brasil. Então, o que acontece, a gente está realmente próximos e muito unidos, isso é importante, para que a gente discuta, debata, enfim, a nível com as autoridades para poder, né, conseguir alinhar esses objetivos no melhor, né, do que a comunidade, o ecossistema espera, que aquilo que nossos usuários e clientes esperam é que a gente faça. Então, a gente faz isso tudo por eles, né? A gente participa das associações e estamos criando todo um contexto de conversa pelos clientes. Bacana. Raquel Vaz, da Coinbane. Bom, no meu caso, tem a experiência de o que acontece quando o seu país proíbe, né? A Coinbane, ela tem origem chinesa, então, hoje a matriz é em Singapura,
a empresa como uma forma de proteção do próprio negócio e para os nossos clientes que estão espalhados aí em cerca de 185 países. A gente tem escritórios abertos com equipe, assim como tem aqui no Brasil. A gente tem em alguns países-chave que permitem que a gente tenha essa atuação próxima do cliente e uma segurança de operação que, caso haja algum problema em relação à lei em algum país, alguma proibição, a gente já está pronto com a operação em diversos outros países que permitem a operação normal. Então, eu acho que não é questão de sair do país, mas a questão de expandir, né? De abrir outras unidades. Eu gostaria de ver isso acontecendo com as brasileiras também, de ter outras unidades, de ter essa segurança de poder continuar operando caso haja algum problema no Brasil ou em outro país. Eu acho que as exchanges brasileiras, elas já estão se preparando para uma possível regulação através de Know Your Client, AML. Eu acredito que a regulação vem atrás de lavagem de dinheiro, vem atrás de saber para onde está indo e da onde vem esses valores que são transferidos através de criptomoedas. E o único problema das exchanges brasileiras irem para outros países é que você ter que deixar o Brasil, você perde a sua porta de entrada e saída, porque os clientes têm que comprar através de real e têm que, quando for realizar a sua criptomoeda para utilizar esse dinheiro de fato, ele tem que voltar para real novamente e tem que ser através de uma corretora baseada no Brasil com convênios bancários. Então, acaba que você precisa de uma estrutura física brasileira. Por esse ponto, eu não vejo... Você pode expandir e abrir para outros países, mas você não vai deixar a sua base Brasil. Acredito que a gente vai ter que se adequar para as regulações que estão por vir nas exchanges. Muito bacana. Vamos então agora para a próxima pergunta que eu tenho aqui. Todos responderam, né? Vamos lá então. Quais as estratégias determinadas... como está sendo encarada as exchanges descentralizadas? Isso seria uma ameaça para as exchanges regulamentadas, onde mais para frente também com Atomic Swap é possível você trocar de um criptoativo para o outro sem a necessidade de uma exchange? Vamos começar com o José Arthur da CoinExt. Bom, é uma discussão, acho que a gente tem sempre, né, nas reuniões, enfim, dos sócios, a questão das exchanges descentralizadas, isso representa algum tipo de ameaça. Acho que apresentar uma ameaça, é claro, a gente está atento ao que está acontecendo e aos projetos que vêm sendo desenvolvidos. Por outro lado, existem barreiras também que devem ser consideradas, ainda tem um caminho longo pela frente, como a gente falou inicialmente, de fomentar a informação do usuário, né? Se o usuário ele não sabe eventualmente comprar um Bitcoin em real, quem diria a utilizar, enfim, plataformas descentralizadas, mas acho que, inevitavelmente, o mercado deve caminhar, quando a gente falar de cripto para cripto, numa situação, né, de descentralização. Por outro lado, também existem alguns papéis fundamentais que a exchange, enfim, cumpre do ponto de vista de controle ou de registro, de cadastro, de verificações, de controle de, eventualmente, endereçamentos que estão em blacklists, endereçamentos de endereço de criptomoedas de ou para exchange, enfim, como controles de KYC ou de limitações para determinados usuários, que soa, desde um ponto de vista organizado, muito bem, né, enfim, dentro de um país que você está sediado, que tem um CNPJ válido ali para conseguir operar. Mas é sim uma realidade, acho que ainda a gente está um pouco longe disso, acho que não tem nada tão bem materializado, mas deve surgir, enfim, nos próximos anos, a gente vai começar a ver situações cripto para cripto descentralizadas. Bacana. Diego Velasquez, da Ijuno. Thank you.
Claro, tem prós e contras de exchanges centralizadas. Eu acredito que uma exchange brasileira não vai ser somente uma exchange, você vai ser um marketplace completo. É uma estrutura muito mais humanizada, você tem um atendimento pessoal, um cliente faz uma operação, não consegue, ele consegue ligar e falar com alguém direto, você tem um endereço físico no Brasil. São os prós que passam um pouco mais de segurança na hora de o usuário fazer uma transação na sua exchange. Sendo descentralizada, você tem outros prós, mas os contras são que você não tem essa noção, você não sabe quem está por trás, você não sabe se der algum problema, onde procurar ajuda. Eu vejo dessa maneira contra as descentralizadas. Raquel Vaz, da Coinbase. Bom, acho que os principais pontos eles já colocaram, mas, de fato, eu entendo que está muito distante ainda de se pensar que chegamos no momento em que todo mundo já usa e pode haver a extinção. Eu entendo que existem serviços específicos importantes que as exchanges centralizadas fornecem, não só para o usuário final, mas também para as criptomoedas, para os projetos, ajudando uma melhor estruturação, ajudando ao bom funcionamento deles em si. Então, eu acho que ainda tem muito a evoluir no mercado, e um mercado que está em sempre transformação, por que não os próprios negócios se transformarem? Então, eu sinceramente acho que é uma conversa que ainda está muito cedo para evoluir. Luiz Calado, da Brasilex. Bom, concordo aí com a Raquel, que é uma evolução muito grande ainda por vir, mas para quem tem acompanhado o que era uma DEX e o que é hoje, é impressionante como a plataforma, ela é muito parecida com as centralizadas. A maior parte das séries exige a mesma questão de informação do cliente, então isso mudou muito até por uma questão regulatória, porque, enfim, tem uma chance aí de alguma ilegalidade acontecer via essas exchanges, então reguladores já foram buscar informações. E aí, mesmo nas DEXs, você já vê procedimentos de know your client, que são usuais, né, nas nossas. E outra coisa que nas DEXs também propagandeava muito que as taxas eram menores ou não existiam, e isso eu tenho desmistificado até em algumas palestras recentes, né, que o custo pode até ser superior a de uma exchange centralizada. Então, realmente um conceito que evoluiu muito, elas melhoraram demais. Antigamente a plataforma era ruim, difícil, hoje praticamente nas melhores você não vê diferença entre a DEX e uma centralizada, e essa questão de conhecer o cliente também mudou, então hoje já também há uma necessidade de muito mais informação dos clientes. Leonardo Cavalcante, da BitBlue. Bom, eu concordo aí com as palavras, principalmente aí de Raquel e Luiz Calado. Quando a gente fala cedo, eu acho que a gente remete a muito maturidade do mercado, né? Quando a gente vê lá o que o Bitcoin falava em a peer-to-peer system, que se pensava realmente que o intermediário não deveria existir. Hoje a gente todos nós somos grandes intermediários de um mercado que não deveria ser intermediado. Mas eu acho que é aquele negócio do horizonte ideal, né? Eu acho que as DEX, né, a gente vê um movimento muito forte, principalmente de uma das maiores centralizadas do mundo, que é a Binance, que está apostando forte no projeto dele de... Para mim, o principal fator, além do que o pessoal mencionou, é que hoje as exchanges centralizadas têm um desincentivo muito grande, porque elas são grandes alvos, elas são grandes honeypots, como eles chamam, né, para ataque de hackers, enfim. Isso gera um receio na comunidade, inclusive nessa própria custódia aqui, enfim. Remonta aquelas questões de segurança que todo mundo aqui menciona, que tem que ser redobrada, porque a gente já viu vários casos, desde a Mt. Gox a todas as outras que sofreram durante essa curta existência do criptomercado aí, com ataques, enfim, sério, porque o incentivo e a recompensa é muito alta, né? O que é que eu acho? Que eu acho que no cenário ideal, de fato, se o mercado continuar amadurecendo, a gente vai caminhar para um futuro descentralizado, e eu gostaria, assim,
pessoalmente que isso de fato acontecesse, porque eu acredito muito que isso deveria ser o futuro financeiro da gente. Mas eu acredito que é muito cedo, de fato, como a Raquel falou. Acredito que as exchanges centralizadas têm um papel muito forte nesse meio tempo, vamos dizer assim, que para mim, principalmente no Brasil, se no mundo é cedo para falar, no Brasil é um absurdo, porque nem o modelo centralizado a gente está fazendo muito bem ainda. Então a gente tem um papel muito grande ainda de build community aqui, a gente tem que construir comunidade, tem que criar awareness, tem que educar as pessoas. A gente na BitBlue, como a gente já vem de um mercado tradicional forte, a gente quer também que não adianta a gente ter cripto, que simplesmente é cripto para cripto, troca, faz trade, quando a gente sabe que, por exemplo, no câmbio a gente faz trade, faz uma compra moeda para poder gastar. Então a gente está com um projeto bem forte para esse ano já, para as pessoas poderem usar criptomoedas no Brasil como meio de pagamento de uma forma tranquila, segura, sem escalável, já fechado com empresa multinacional, e a gente quer apresentar para a comunidade para exatamente isso. Fazer o papel, vamos dizer que sim, que as entidades centralizadas têm para desenvolver esse mercado que ainda é muito, muito menino e ainda precisa de muita coisa para a gente ver um futuro descentralizado por aí. Muito bacana. Vamos agora tocar no assunto aqui que é sempre muito polêmico em relação a pedir ou não o KYC, né? O Know Your Customer, ou conheça o seu cliente. Quais são as vantagens e desvantagens disso? Vamos começar com o... Quem que eu não chamei de primeiro aqui? Vamos começar com o Leonardo? Pode ser. Bom, como eu falei na primeira pergunta aí do Rodrigo, eu acho que tem duas grandes ondas no mercado de criptomoedas, né? Tem aquelas primeiras empresas que vieram no Wild West lá, no Velho Oeste mesmo, era tudo mato e todo mundo foi construindo em cima do nada. E veio uma segunda leva que já veio com uma pegada um pouco mais diferente. Para vocês entenderem um pouquinho melhor o modelo de negócio da BitBlue, a gente é uma fintech do grupo BIT. O grupo BIT é uma corretora e um banco de câmbio, o que mais movimenta dinheiro aqui no Brasil. São mais de 10 bilhões de dólares que a gente movimenta todo ano como intermediário de câmbio. Então, isso já traz para a gente uma pegada muito mais forte nessa comunicação com o banco, com o regulador e, logicamente, no que diz respeito a KYC e AML, porque todos os critérios de compliance, enfim, todo o rigor que o grupo BIT tem com as empresas do grupo, acaba também sendo aplicado aqui na BitBlue. A gente acha que existem várias vantagens para isso, porque, de fato, pode ser que alguns falem, mas o Bitcoin não era para isso, não era para identificar as pessoas. Por outro lado, dá uma segurança e cria uma credibilidade muito maior no mercado que ainda não tem essa escalabilidade, esse tamanho todo para se dizer independente do sistema tradicional. Como eu falei, a gente não tem estabelecimento que esteja aceitando criptomoeda, a gente não tem uma comunidade muito bem desenvolvida. Então, essa comunicação que, por exemplo, a gente faz muito forte, sendo parte dessa segunda leva, traz uma segurança, principalmente para o cliente ainda que está querendo entender aí um pouco mais do que está acontecendo. E eu gosto de comparar muito o que a BitBlue faz ao que uma Coinbase faz, por exemplo, nos Estados Unidos, que realmente tem uma pegada regulatória. Poxa, quem está em Nova York ou aprende o que é regulador, não vai durar 10 dias lá, né? Então, quando a Gemini, quando a Coinbase atua dessa forma, por mais que existam críticas, né? E pessoas falam, poxa, mas não é bem assim, era fuck the banks ou alguma coisa nesse sentido. A gente sabe qual é a importância também de conversar com essa galera para que o mercado não seja sufocado por ele, né? Se a gente simplesmente ignorar e achar que pode fazer tudo, a gente vai acabar sufocado e ninguém vai para frente. José Arturo, da Coinext. Acho que a vantagem no caso do KYC é claro que é uma burocracia, tá? Essa é uma grande desvantagem, tem todo um aspecto também de privacidade e autenticidade, mas acho que a vantagem, principalmente falando, né, de Brasil, é evitar fraude. Acho que evitar fraude tanto na exchange quanto para o próprio usuário, ou às vezes pessoas que não têm nada a ver com nada, porque, por exemplo, se o banco sofre um ataque de phishing, eventualmente uma pessoa entra na exchange, faz uma conta, mas então, eu acho que, se, né, voltando ao que tu dizia, acho que a vantagem é realmente evitar fraude. Falando de Brasil, a gente está falando de uns países mais fraudulentos e criativos do mundo, né? Então, quando um banco, uma instituição financeira, sofre um ataque de phishing, por exemplo, e chegam, enfim, fazem, podem, um usuário faz uma conta falsa e faz uma transferência da conta de um usuário que não tem nada a ver nem com o mercado de criptomoedas, quer dizer, a gente está ali protegendo
né, a conta de alguém. Então, o processo de KYC, ele bloqueia esse tipo de usuário, né? Então, eu acho que é realmente a questão de evitar fraude, tanto para exchange quanto para os próprios usuários, a gente certificar de que aquele usuário é aquele. Então, a gente já conhece bem os usuários, acho que no dia a dia os principais usuários são conhecidos. Então, isso dá uma segurança mútua para as partes, né? Além do fato de que, enfim, consegue se prevenir atividades ilícitas. Isso acho que é óbvio, praticado acho que no mundo inteiro pelas grandes instituições. É difícil sair um pouco disso, fugir um pouco disso, acho que no longo prazo. Agora, tem desvantagens, é claro, isso aumenta a burocracia, perde um pouco da privacidade, faz com que a exchange tenha que investir mais sim, em segurança para preservar os dados no banco de dados. Então, é chato, é um processo, né, desnecessário, do ponto de vista ali de exigência de documentos, etc., mas, infelizmente, às vezes os bons pagam pelos maus, né, e existem muitos maus. É bacana. Luiz Calado, da Brasilex. Bom, concordo com os meus colegas aqui, muito do que é feito é para proteger o negócio como um todo, né? Acho que nem ninguém que está aqui nessa conversa quer estar envolvido com essas coisas aí relacionadas à lavagem, né, que é crime, e da mesma maneira os clientes dessas exchanges também não querem estar envolvidos com isso, né? Então é algo que gera uma segurança muito grande para todos do segmento, uma relação ganha-ganha e que profissionaliza o setor como já é em outros, tá? Então, isso também claramente foi uma evolução de quando surgiu o conceito. A gente comentou aí, né, que antes era para ser ponto a ponto e hoje se nota que mais de 90% de toda a negociação é feita em ambientes centralizados, né? Então, eu vejo como algo que não vai voltar atrás, tá? Vai continuar assim. Raquel Vaz, da Coinbase. Concordo completamente com o que o Calado acabou de colocar. De fato, a gente faz isso pela segurança do negócio, pela segurança de todos. De fato, é o caminho da regulação em qualquer país. Isso se faz necessário mesmo. É proteção. E tem algo importante quando a gente fala de prevenir lavagem de dinheiro. A lavagem de dinheiro ela só acontece com a moeda fiat. Então, quando se reclama e não quer o KYC, fala, mas a exchange aceita quando eu levo a cripto e tudo mais. Quando você está de cripto para cripto, você não faz a lavagem. Você geralmente só consegue fazer esse tipo de ação ilícita usando a moeda, alguma moeda fiat. Então, possível ter algum tipo de flexibilidade, como a OpenBN faz, com nível baixo de valor e só em cripto, que você permite o usuário testar, experimentar, mas quando ele de fato vai transformar isso numa moeda fiat ou trabalhar valores maiores, a plataforma não permite, exatamente por uma proteção, para evitar crimes e para evitar que se faça algo errado com outros clientes também. Eu acho que só era o único ponto que faltava para complementar o que todo mundo falou aí, porque eu entendo que todos esses pontos são realmente importantes. Legal. Diego Velasquez, da Ijuno. Concordo com todo mundo. O KYC é a própria segurança do cliente. E hoje os testes de KYC, apesar de ter que se submeter a enviar documentos, tirar selfie e tudo mais, os testes são quase instantâneos, então saem muito rápido. Se não tiver problema, passa muito rápido através dos testes. E tinha uma corretora russa chamada BTCE, que você conseguia abrir uma conta com um e-mail, botava uma senha e estava lá, você já podia operar. E começaram a lavar dinheiro dentro dessa corretora, ela foi fechada pelo FBI, e toda a custódia de bitcoins da corretora e de qualquer outra criptomoeda que estava sendo negociada nela ficou travada por mais de 6 meses, e os clientes perderam cerca de 40%, 50% do que tinha
dentro da plataforma. Então, o KYC é para esse tipo de coisa não acontecer. É para a plataforma ser um lugar de transações mais seguro possível. Muito legal, pessoal. Eu queria também deixar... Ô, Rodrigo, diga lá. Posso dar uma complementada? Claro. Agora, eu concordo que, por outro lado, né, que teve um contraponto forte no outro debate, isso eu concordo. Cria-se também uma grande responsabilidade por parte das exchanges no armazenamento dessas informações, né? Muitas vezes, e o Calado mencionou isso, tem muita gente que chega no mercado sem tanta seriedade, com uma proposta que talvez não seja tão sustentável, e acaba criando procedimentos que envolvem uma série de informações dos clientes, e essa informação fica completamente descoberta, enfim, sujeita a hacks, como já aconteceu em outras oportunidades, no mundo todo, inclusive, não só no mercado de criptomoedas, né? Então, é aquele negócio do Homem-Aranha mesmo, né? Grandes poderes, grandes responsabilidades. A gente também tem que saber que a gente não pode operar na brincadeira, porque se acontece uma coisa dessa é grave, enfim, afeta a vida das pessoas. Então, é só o contraponto realmente do que isso também traz, né, para a gente de consequência. Sem dúvida nenhuma, a custódia de informação pessoal das pessoas, né, informação sua privada, é muito mais delicada do que a custódia financeira de criptoativos ou até mesmo de dinheiro fiduciário, né? E para o pessoal que está assistindo nosso debate aqui, deixa sua pergunta aqui na descrição desse vídeo. Claro, se for uma pergunta específica para cada exchange também, o pessoal vai estar verificando aqui para estar respondendo para vocês o mais de imediato. E também deixa uma sugestão para os temas e próximas perguntas para os próximos debates que nós vamos ter aqui também. Próxima pergunta que eu tenho aqui é uma pergunta interessante. Por que as exchanges no Brasil não são tão pouco operacionais para traders como exchange no exterior? Isso relacionado a tempo de confirmação para depósito de reais, saque de reais, depósito e saque de criptomoedas e também ferramentas dando habilidade para os traders fazerem as famosas arbitragens ou outras técnicas mais. Vamos começar com a Raquel Vaz da Coinbase. Bem, quando a gente fala em ter todas essas ferramentas, na verdade, a plataforma ela evolui com velocidade muito mais pelo que o cliente exige. Então, quando você vê plataformas globais, me corrijam se eu estiver errada, a gente tem uma evolução muito rápida e vai melhorando todas as funcionalidades que a gente apresenta pelo que os próprios usuários trazem. Então, isso é algo que facilita as globais em fazer isso acontecer. E o que eu entendo no Brasil é que o mercado ainda está muito atrasado em relação aos restantes. Então, ainda tem muito a concentração só no Bitcoin, uma dificuldade de expandir para outras moedas. E, geralmente, a gente tem essa evasão dos traders, né, que prefere ir e já encontrar a ferramenta que está pronta na exchange lá fora, acabando exigindo menos das locais e aqui fazendo praticamente a troca só de fiat para cripto, que é algo que a Coinbase quer mudar. Ela quer mostrar que dá para fazer isso aqui no Brasil, oferecendo soluções que você encontra lá fora, e eu gostaria de ver o mercado competitivo aqui também fazendo isso acontecer. Diego Velasquez, da Ijuno. Eu acredito mais pelo Brasil ser um mercado mais novo e as plataformas estarem começando a se desenvolver há muito menos tempo do que ao redor do mundo. Por exemplo, a GDAX, quando ela lançou sua plataforma, ela era muito inferior às plataformas que a gente tem no Brasil hoje. Então, acho que é questão de tempo para o Brasil conseguir a tecnologia embarcada nas plataformas que mais negociam no mundo e atrair os traders para dentro do Brasil, de fato. Mas tem outros pontos também. Eu nunca vi uma exchange lá fora com o atendimento que a gente tem nas exchanges brasileiras. O atendimento é muito mais rápido, muito mais personalizado e humano. E eu acho que isso conta muito na hora do trade. E outro ponto é que quando você está no centro do mundo, por exemplo, você está baseado em Hong Kong, você está baseado na China, você consegue atrair o mundo inteiro. Uma exchange brasileira, é muito difícil você atrair um público que não é brasileiro. Até porque a maioria das exchanges são só em português, não tem nem a função em inglês ainda. Mas acho que é questão de tempo
para a exchange brasileira começar a aparecer no mundo todo. Vamos lá, Luiz Calado, a da Brasiliex. Acho que muito boa pergunta, bom ponto. É muito difícil comparar, porque são muitas exchanges no Brasil e um número ainda maior fora, né? Então, é bastante difícil afirmar categoricamente que lá é melhor do que aqui. Em várias exchanges brasileiras, você tem disponibilidade de API para tradear com seus robôs, tem uma infinidade de vantagens que já foram mencionadas aí, né, pelos nossos colegas. Então, é muito complicado generalizar, tá? Eu sinto que, de toda forma, se a gente colocar nos grupos maiores, assim, digamos, nas principais exchanges, realmente elas tiveram um salto de qualidade muito grande, porque lá fora, né, as exchanges de fora, porque elas viraram monstros globais, e aí receberam aportes e investimentos muito grandes. Aí realmente você está comparando grandes instituições com instituições grandes locais, mas com às vezes menos anos, menores equipes, né? Então, só para tentar colocar mais um pouco aqui nessa importante discussão, e como os colegas falaram, aqui no Brasil a gente prioriza outras coisas, o atendimento, sem deixar de lado essa parte dos negócios e da rapidez, né? Mas o enfoque às vezes é outro. José Eduardo, da Coinnext. Bom, eu concordo plenamente com o Calado. Acho que as principais exchanges brasileiras já possuem API. Claro que algumas com mais ou menos problemas de performance, em termos de timing, de input de ordens, mas possuem API, e estão melhorando cada vez mais. Concordo com o Diego também, que o nosso atendimento, acho que discutivelmente é um dos melhores do Brasil. Acho que do ponto de vista de consumo, realmente, os consumidores brasileiros são muito bem atendidos. Isso é fato. Quando você viaja fora do país, a gente percebe isso. Quando você usa uma exchange lá de fora, não é diferente. Aqui, realmente, a coisa é muito mais pessoal e humana. Então, isso é um ponto positivo para o Brasil. No que diz respeito a tempo, né, uma forma que nós vencemos esse desafio foi realmente automatizando. Quer dizer, em alguns bancos, os bancos que nós conseguimos, a gente consegue realmente automatizar o depósito e as remessas de saque, que são feitas em alguns períodos do dia. Então, isso melhorou muito a entrega. Quer dizer, isso reduziu hoje o nosso tempo médio de depósito de 6 minutos, o saque talvez menos do que isso, ou um pouco mais, dependendo de qual arquivo de remessa a solicitação ela é colocada. Mas, então, automação acho que é fundamental para a melhora dessa experiência, um atendimento realmente preocupado e respeitando o cliente, e realmente aprendendo com o cliente estado da arte, tanto no Brasil, com quem já fez aqui, aprendeu e faz muito bem, quanto lá fora, realmente, também, que são referências, acho, para todos nós aqui. Leonardo Cavalcante, da BitBlue. Bom, primeiro colocando um pouquinho em perspectiva aí, apesar de ser um mercado jovem, ainda mais o brasileiro, a BitBlue ainda é mais jovem dentro do mercado jovem, né? Começou a operar aí no final do ano passado, ali setembro, outubro, mas mesmo assim eu acho que o que você sempre tem que perguntar é o que é que você consegue trazer de diferente para um mercado, como o Calado falou, e com tanta exchange, com tanta coisa. No mercado brasileiro, a gente, além dessa dificuldade para trade, a gente é um mercado que o volume é baixo, a gente tem pouca liquidez e a relação bancária, como o próprio Rodrigo pontuou, nem sempre é tão boa, nem sempre é tão rápida, nem sempre é tão fácil. Então foi a partir daí que a BitBlue surgiu. Foi assim que a gente, até o final do ano, já virou a quinta maior exchange no Brasil. A gente conseguiu, com o nosso know-how forte em câmbio, trazer liquidez do mundo e ganhar em cima do câmbio ao invés de operar em cima somente da corretagem cripto. Então a gente trouxe um modelo de negócio diferenciado que permitiu a gente operar em grandes volumes, num preço bacana. Isso foi muito bem reconhecido pelo mercado. Então, os pontos positivos da nossa atuação,
para efeito de 2018, a gente viu, mas ao mesmo tempo também trouxe essa parte aí que o Rodrigo falou. Poxa, e o que é que ainda surgia de demanda? Ainda tem uma plataforma, eu até discordo um pouquinho do Calado nesse ponto, porque eu acho que o Brasil está muito atrás das principais exchanges aí no exterior, principalmente as globais maiores. Você pega uma Kraken, uma Binance, para uma estrutura de trading, eu não vejo nada similar a operando no Brasil, apesar de existir várias exchanges com boas integrações em API, enfim, com relações bancárias fortes, eu ainda acho que é um caminho muito grande para a gente percorrer e alcançar. Isso não é demérito, não, faz parte do jogo, a gente tem que correr atrás. E a própria BitBlue, no curto espaço que a gente funcionou, a gente já sabe que está atrás e já planeja, já nos próximos meses, já tem uma nova plataforma em validação, que é exatamente para cobrir esse problema da parte de trading, que hoje que eu acho que é uma deficiência da nossa plataforma, que o mercado já pontuou, e a gente tem que estar sempre meio que tendo essa, calçando as sandálias da humildade, mas sempre operando rápido, né? A gente não pode achar que porque a gente já alcançou um certo patamar, ou porque a gente é muito jovem, porque a gente está no Brasil, que a gente não tem que correr atrás desse tipo de ferramenta. É se espelhando nos melhores mesmo e fazendo isso da forma mais, vamos dizer assim, segura e sustentável possível também, para não cometer nenhuma loucura e acabar negativando o mercado como um todo. Olá, pessoal, a gente tem bastante tempinho aqui sobrando ainda. Vamos ver qual a dificuldade que se tem em comprar ou vender criptomoedas no Brasil com conta bancárias em reais e também as possibilidades de se comprar com dólares e sacar em dólares. Vamos começar com a Luiz Calado, da Brasilex. Bom, para comprar no Brasil, assim, a maneira que quase todos os players aqui dessa conversa fazem, você precisa ter uma conta bancária e fazer uma transferência, né? Depois os colegas aí podem me corrigir se eu estiver errado. Comprar diretamente em dólar, de repente a BitBlue vai poder explicar melhor, que acho que eles estão inovando bastante aí nesse segmento. O que a gente tem aqui na Brasilex é o mercado em Tether, né? E é um criptoativo, tá? Mas não seria diretamente a moeda norte-americana, né? Via um criptoativo. Então, tô dando esse panorama para falar, fazer uma abertura, né? Certamente os colegas vão falar como funciona em cada uma das casas e quais são as opções, tá? Sobre a regulação, ainda não existe nada muito claro sobre esse ponto, né? De novo, depois os colegas me complementam aí, porque não sou um grande especialista desse detalhe, né? E requer o investidor, agora olhando um pouco no cliente investidor, uma noção muito boa de risco, de retorno e de mercados que ele está atuando, tá? Então, acho que seria para um perfil um pouco mais avançado, né, que tem uma compreensão boa do que está fazendo. Bacana, então vamos lá para o próximo. O Leonardo Cavalcante, da BitBlue também, que já tem muita experiência operando com dólar. Bom, vamos lá, né? Primeiro, falando um pouco dessa parte da relação bancária, que foi uma preocupação muito grande, né? Inclusive nos anos dourados aí do mercado de criptomoedas brasileiro, né? Fechamento de conta, aquele volume gigantesco, briga com Itaú, mercado Bitcoin, ação no STJ. Então, essa relação bancária na BitBlue já nasceu, vamos dizer assim, um pouco mais estruturado, porque, para vocês terem ideia, não existe coisa mais chata do ponto de vista de burocracia e de regras do que o mercado de câmbio, né? A gente está monitorado pelo Banco Central, a gente é um banco também, então a gente faz parte de um sistema que cobra uma série de documentação, de registro de informações, enfim, de envio de informações, e a própria BitBlue, ela está inserida nessas diretrizes. Então, em relação a relações bancárias, como a gente está muito bem documentado e preparado, a gente não tem, assim, um receio de que a gente vá sofrer, a não ser que seja algum impedimento legal mesmo, né? Alguma nova legislação, alguma coisa que mude as regras do jogo atual. Mas, por enquanto, a gente se sente bem preparado em relação a isso. Quanto à parte de negociar em dólar ou em euro, eu posso estar enganado aqui, mas primeiro que existe um liability jurídico aí que entende-se que você não pode ofertar bens necessariamente
em moeda não corrente nacional ou com preço não, e não moeda corrente nacional, né? Assim, quando a gente fala de criptomoedas, tudo fica um pouco mais sujeito a várias interpretações. Mas o que é que a BitBlue tem feito muito? Já que a gente opera no mercado de câmbio, a gente entende que o futuro do câmbio também está no mercado de criptomoedas. A gente já tem uma série de projetos e soluções que vêm atender a trazer a criptomoeda para o mercado de câmbio. O que é que eu quero dizer com isso? A gente está dizendo que em breve a gente vai enxergar nossas casas de câmbio mesmo, do grupo, que além de dólar, euro, yen ou qualquer outra moeda fiduciária, também vai oferecer o câmbio em criptomoedas, isso já para você poder fazer lá numa loja física. Então, talvez não seja diretamente o que o Rodrigo está falando, mas meio que cria um relacionamento maior com o Fiat para que o cliente tenha essa alternativa, o cara que chega com dólar na casa de câmbio, poder trocar para o real para comprar Bitcoin ou, enfim, fazer a operação que meio que vai ser uma operação casada, né? Vamos dizer que não seja possível comprar diretamente em dólar, eu praticamente posso fazer o casamento aí porque eu sou também um operador de câmbio. E, ao mesmo tempo, também a gente provê formas de liquidez, né? A gente fala, o Calado citou aí o Tether, e existem projetos no Brasil, a gente está bem de olho nisso também, é que uma vez que existe uma moeda fiduciária, ou vamos dizer assim, um PEG com a moeda cripto, com a fiduciária, como é o Tether, a Gemini, a Paxos, o que é que impede o Brasil de fazer um token como esse também, ou que a Europa, ou que a Austrália também, como já existe, por exemplo, e a gente cria um novo mercado de câmbio, né? A gente sonha muito no mercado de câmbio que não precise necessariamente se comunicar com o sistema bancário. A gente pode fazer câmbio, vai investir o par real dólar, a gente pode ter o par token de real, token de dólar, token de euro, token de dólar. Eu acho que isso vai surgir mesmo em 2019. A gente que está no mercado de câmbio quer apostar forte nisso, porque não adianta. Se a gente falar de mercado de câmbio, pessoal, vocês não têm ideia do quão ultrapassado é fazer uma remessa internacional bancária. Você olhar para o sistema SWIFT é uma coisa bizarra, assim, parece que é pré-história. E a gente está em 2019 e a gente opera ainda assim. É assim ainda que as corretoras operam uma com as outras no mundo. Então, criar esse novo mercado, câmbio cripto, ou então que fazer com que as coisas se comuniquem de uma forma um pouco mais estruturada, e até cripto mesmo, a gente viu que o ano das stablecoins começou em 2018 e não vai parar agora em 2019, não. Então, a gente tem que estar bem de olho nisso aí, e pode ter certeza que a BitBlue está, e a gente está prometendo muita novidade, aproveitando essa sinergia aí que a gente tem, câmbio, cripto, para trazer coisa boa para o mercado brasileiro, principalmente. Muito bacana. José Arturo, da CoinNext. Respondendo a pergunta, de fato, não é possível negociar no Brasil uma exchange brasileira, registrada no Brasil, negociar em outra moeda que não real. O Banco Central ele permite somente que as instituições financeiras tenham conta corrente em outras moedas. Então, não é possível que um brasileiro faça um depósito para uma exchange brasileira em dólares e ou vice-versa, a exchange faça um saque em dólar ou outra moeda que não seja real para o usuário. Então, a única saída que hoje existe, como está lá a Brasília X faz, não sei, talvez alguma outra que já tenha, a gente ainda está estudando, mas é a stablecoin, né? Então, existem algumas, a Tether é uma delas, tem a TrueUSD, enfim, tem alguns outros dois aí projetos sérios, que, enfim, que fazem com que você consiga, então, negociar, né, como o próprio nome diz, é uma moeda estável, então a paridade dela em tese deveria ser 1 para 1 ao dólar ou ao euro. Existem também já, enfim, stablecoins de euro, e acho que, salvo melhor engano, existem até projetos brasileiros relacionados a stablecoins. Mas acho que para uma exchange brasileira, não tem muito como fugir, então, de uma stablecoin para se falar em outra moeda, né? Então é uma limitação, mas não tem muito como sair fora dela. A Diego Velasquez, da Juno. Eu acho que eles já mapearam muito bem a pergunta, já englobaram bastante. Só complementando, no Brasil você não tem essa possibilidade de comprar em dólar. Em 2017 as pessoas faziam muita remessa para as corretoras lá de fora, como o Kraken, para você comprar um Bitcoin mais barato. O spread no Brasil era muito grande. No Brasil, você conseguia comprar o Bitcoin, trazer para o Brasil, vender e ganhar 2, 3% em cima do spread. Mas agora liberaram bastante APIs nas corretoras e tem vários robôs trabalhando em cima de arbitragem. E como o spread tende a zero, ele está sempre diminuindo.
Então, não está tão lucrativo assim você comprar lá fora, trazer para vender aqui. Era só um complemento aí dessa informação, mas... A não ser que você opere no mercado de câmbio, aí dá para ganhar dinheiro. A não ser que você opere no mercado de câmbio, mas você como pessoa física hoje, o custo para você fazer uma remessa lá para fora inviabiliza, vai acabar sendo mais caro do que você comprar no Brasil e vai demorar lá as suas 24, 48 horas. A Raquel Vaz, da CoinBene. Bom, acho que falaram tudo, né? Ficar por último vez. De fato, a gente entende também que acabou de começar a era das stablecoins, entendo que, de fato, a gente está no começo e vão ter muitas, né? A CoinBene não só acredita nisso, como o nosso maior volume é Tether. Né, nós somos top global do par Bitcoin Tether, né, isso ninguém bate a gente no mundo, e temos pares com Gemini, com Paxos, enfim. De fato, a gente acredita que essa é uma das formas mais seguras, muito trader, de fato, usa os momentos que ele para as negociações, ele quer ficar no valor mais estável, ele vai para as stablecoin, e temos sim projetos que a gente está conversando no Brasil de stablecoin aqui também com real. Isso já é uma realidade, tem gente desenvolvendo isso, né? Ainda nada pronto, mas é de fato uma tendência, as coisas estão acontecendo sim. Muito legal, pessoal. Então vamos aqui também deixar bem claro, o pessoal que quiser deixar alguma pergunta específica para Exchange, pode deixar nos comentários aqui do nosso vídeo, o pessoal vai estar dando uma olhadinha depois para ir respondendo. E, é claro, dê sempre sua sugestão e opinião em relação a próximos programas de debates aqui no Debate Descentralizado no canal Dash Digital. Vou dar agora a oportunidade para cada um aí fazer o famoso jabá, né? Nessa guerra de exchange hoje no Brasil, com mais de 60 exchanges, o porquê o indivíduo que quer começar investindo ali R$100, R$1.000 ou R$10.000 deve usar a sua exchange, né? Qual é a vantagem da sua exchange específica? Vamos começar com o Diego Velasquez, da Ijuno. Bom, a gente começou nossa exchange em julho do ano passado. A gente tem aí 2 anos de desenvolvimento. A gente ia começar com o mercado de ativos tokenizados, só que era muito cedo para o Brasil. Então, a gente resolveu migrar para essa área de criptomoeda. A gente tem uma gestora há mais de 2 anos e opera muito no mercado OTC. Então, a gente está sempre em constante evolução da plataforma, tentando fazer um ambiente mais seguro. E eu quero que o mercado de cripto no Brasil cresça como um todo. Não precisa comprar na minha, é só comprar cripto que se o mercado crescer, é bom para todo mundo. Muito bacana. Raquel Bene da Raquel Vaz da CoinBene. Já está quase isso. as vantagens de ser uma global aqui no Brasil, né? Acho que eu acabei adiantando um pouquinho quando falei das stablecoin. Então, de fato, para que sair do país, você consegue ter coisas aqui. Quer dizer, a gente tem o livro global aberto para negociação aqui no Brasil. Então, você entra com os pares em reais, se você quiser vir via sua conta bancária, e logo na sequência você tem aí 3 milhões de clientes negociando com você em 185 países, e um volume gigantesco, né? Taxas competitivas globalmente, segurança, qualidade, atendimento aqui no Brasil, escritório aqui no paraíso, então... toda a qualidade que o brasileiro merece, está aqui, uma global prontinha para entregar o que o mercado precisa. Né? A gente está falando aí cerca de 300 pares de negociação, então, pouco mais que 300 pares já. Muito bacana. José Arthur, da CoinNext. Vamos lá, acho que o principal ponto que eu convido todo mundo a testar a CoinNext é, de fato, a liquidez. Acho que realmente a gente conseguiu nesses 10 meses já de operação, ou seja, antes, menos de um ano, também está entre os top 5 do Brasil, e a liquidez foi fundamental para isso. Então, realmente é um book bastante, acho que de todas as 4 criptomoedas que a gente tem, Bitcoin, Litecoin, Ethereum e Ripple, é um book altamente consistente e competitivo.
Então, quem realmente treina e está acostumado, acho que convido e quer testar. Acho que com relação a respeito ao cliente, a gente preza muito por isso, então acho que o atendimento é o que a gente faz ali também, e cuida isso muito de perto, para que todo mundo saia bastante satisfeito. A gente tem um NPS 71, então realmente a gente é muito orgulhoso desse reconhecimento. E acho que finalmente convidar os seguidores aqui do canal, Rodrigo, a experimentar o nosso programa de afiliados, talvez um dos mais já consolidados que tem no mercado brasileiro, e vão ser todos muito bem-vindos. Muito bacana. Leonardo Cavalcante, da BitBlue. Bom, a BitBlue, como eu falei, é uma empresa jovem, e mesmo jovem, aí em pouco mais de 3, 4 meses, a gente conseguiu fechar o ano entre as 5 aí top em volume. Então, por que investir na BitBlue? Como é que em 3, 4 meses a BitBlue conseguiu isso tudo de volume num mercado tão concorrido e tão cheio de exchange? Como eu falei, a gente sabe os problemas que o mercado brasileiro tem que enfrentar. É segurança, é liquidez, é preço. E a gente, com o know-how de câmbio do grupo BIT, do qual a gente faz parte, a gente chegou forte para resolver o problema de preço e liquidez. Ou seja, a gente opera muito mais com um modelo de negócio voltado a, vamos dizer assim, a lucrar em cima do câmbio do que o modelo tradicional, que é a corretagem, que é o modelo de negociação cripto que a maioria das exchanges operam. Então, a gente chegou com uma pegada muito forte, principalmente de OTC. Institucionalmente, a gente tem um volume muito grande, porque as pessoas entendem que, para grandes volumes, conseguem comprar legal com a gente. Isso tem rodado bacana e o feedback tem sido bem positivo. E, ao mesmo tempo, a gente está com a pegada de não só ajudar no crescimento do mercado cripto, né? A gente também vem do mercado de câmbio e quer transformar o mercado de câmbio. E cripto e câmbio, no futuro muito próximo, vão ser a mesma coisa. E a BitBlue, junto da BIT, quer ser pioneira nisso. Então, a gente vai unir, a gente está cada vez mais conectando os dois mundos. A gente vai fazer com que o mundo fiat, o mundo da casa de câmbio, o mundo da remessa para o exterior, seja cada vez mais cripto e vice-versa também. E vocês vão ver que nossos projetos vão ter muita sinergia com isso aí que eu estou falando. Então, por que investir na BitBlue? É exatamente porque a gente entra querendo fazer parte de um novo futuro para o mercado de criptomoedas, não só brasileiro, mas do mundo mesmo. Então, a gente quer chegar nessa segunda onda para, enfim, gerar a terceira, a quarta onda e assim por diante. Muito legal. Luiz Calado, CEO da Brasilex. Bom, acho que o cliente que optar por qualquer um de nós aqui, acho que vai estar fazendo uma escolha muito bem embasada. São corretoras sérias, mesmo as mais jovens têm aí um legado de outro segmento, né? Então, algum diferencial, então, só para falar da Brasilex, foi ter escrito o próprio token, né, disponibilizado isso como uma medida de benefício de clientes. A questão agora do Brasilex Pay, que foi lançado, a negociação em algumas outras moedas e principalmente projetos brasileiros, né, é um pouco um viés da Brasilex. E aí podemos lembrar da Gimer, do token ABC, da Original Mai, dentre outros. Então, é um ambiente onde o cliente vai poder se expor a projetos brasileiros, além do Bitcoin e dos criptoativos aí que a gente já conhece, tá? Acho que principalmente é isso. Muito legal, então, pessoal. Bem-vindo aqui mais uma vez a todos. Muito obrigado pelo seu tempo aqui no Debate Descentralizado. Tivemos aqui hoje presente o Diego Velasquez, ele que é o CEO da iJuno. Tivemos também o José Arthur, que é o CEO da CoinNext, a Raquel Vaz, que é a diretora de marketing e desenvolvimento de negócios da CoinBene, o Leonardo Cavalcante, que é o diretor de vendas da BitBlue, e o Luiz Calado, que é economista, professor da Fundação Getúlio Vargas e também CEO da Brasilex. Eu queria agradecer também o apoio desse programa Debate Descentralizado da Brasilex mais uma vez. Deixe as suas perguntas, deixe os seus comentários. Vou estar gravando mais 2, talvez 3 programas com mais 5 CEOs ou diretores das principais exchanges de criptomoedas do Brasil. Mais uma vez, eu sou o Rodrigo Digital. Até a próxima. Tchau.
se inscreva no canal e deixe também o seu like. Estamos presentes no Twitter, Facebook e Instagram. Dash, dinheiro digital.